promise that one day I'll be around. I'll keep you safe, I'll keep you sound. Right now it's pretty crazy, and I don't know how to stop or slow it down. Hey, I know there are some things we need to talk about, and I can't stay. Just let me hold you for a little longer now. Piece of my heart and make it all your own, so when we are apart, I'll never be alone. I'll never be alone. Bom, eu conheci o Vitor através de uma amiga, a Mainá. Eu estudava na escola que ela estudava, e ela, no meio do ano, ela teve que mudar, e lá ela conheceu o Vitor. E ela tinha um celular, na época pra gente, nossa, era muito chique, iPhone. E a gente tirava muita foto naquele celular. E o Vitor, um dia, vendo minha foto ali, perguntou pra Mainá, né, quem era, e pediu meu contato. Demorou um pouquinho pra ela dar, mas ela deu. Nós se conhecemos através de uma amiga em comum, que estudou com ela e logo depois estudou comigo. E aí eu pedi o número dela, foi meio difícil, mas depois eu consegui. E aí com isso nós foi conversando, foi criando um laço de amizade entre nós dois. Até que surgiu um interesse entre nós dois e fomos, nos conhecemos. E buscamos Deus, Deus confirmou o nosso relacionamento. E foi fluindo até ela ser a mulher da minha vida. Bom, as coisas que mais me encantam assim no Vitor é ele ser uma pessoa muito humilde, é uma pessoa totalmente extrovertida, de chegar, ajudar, falar com todos. Também algo que me encanta muito é ele ver o lado bom de tudo. A gente pode estar nos nossos momentos mais difíceis, passar pelas coisas mais difíceis, mas ele sempre vê o lado bom de tudo. Ele é uma pessoa muito, vamos dizer, positiva, né? Vê sempre o lado bom de tudo. A Larissa me encanta bastante na perseverança dela, naquilo que ela acredita, ela busca, né? Tanto a beleza dela interior, exterior, a beleza interior ainda mais, e a humildade que ela tem, trata todo mundo bem, tem um amor com todo mundo, sempre está procurando ajudar. Isso me encantou muito nela. A gente está aqui, né? No dia chuvoso. Nesse lugar, isso demonstra já tudo o que a gente é, né? O que você já me passou, como eu já falei, de ver o lado bom das coisas. Hoje, no caso, estava dando totalmente para dar errado, mas a gente não desistiu, né? E como toda a nossa vida, a gente viu caminhos onde não tinha, com a graça de Deus também, né? Que nos abençoando. E conseguimos chegar onde a gente tanto queria. Conseguimos chegar onde a gente tanto sonhou, e isso tudo posso dizer que primeiramente graças a Deus, mas também pela força, pelo amor que Ele colocou dentro dos nossos corações. E espero que esse dia seja conforme a vontade dEle, né? Conforme a vontade de Deus. Te amo muito, você já sabe, né? Você é um pouco chato. Até um pouco às vezes me irrita, né, com suas piadinhas do tipo do pavê, mas que tiozinho do pavê,
mas quero dizer que te amo e que nós possamos, isso seja só o começo de tudo, que possamos crescer muito ainda, evoluir muito, muito ainda. Sei que a gente juntos pode ir muito longe, assim como a gente já chegou, porque quem nos conheceu, não imaginava, né? Nem a gente mesmo imaginava onde a gente iria chegar. Para alguns pode ser pouco, né? Mas só a gente sabe, só nós sabemos o quanto que nós lutamos. Te amo muito e que possamos viver aí pelo resto da vida juntos. Bom, Larissa, a gente não sabíamos que seria hoje, no caso, e teríamos que passar por tudo isso. Se alguém fosse nos avisar de tanta coisa que nós passamos, nós não saberíamos lidar. Porém, a cada dia Deus foi nos ajudando, foi nos dando força para chegar até aqui e foi fazendo com que nós fôssemos mais fortes e o nosso amor só aumentando. Né? A gente escutava muitas coisas, servos de Deus falavam para nós que ia ser lindo, a gente não via condições em nós, mas o Senhor sempre nos abençoou e nos trouxe até aqui. Só quero que o Senhor sempre aumente esse amor entre nós dois e que ele sempre venha a ser a base do nosso relacionamento. E eu te amo, minha esposa. When we are apart, we'll never be.